Ribery plays the ball to Sergio Busquets. Keno! Manda a bola no canto! Recompensar os jogadores que estão que se entrenam bem e que têm menos tempo de jogo. Um pouquinho de bola, eu acho que... Il a été contré par Cahuzac. Aïe, pourquoi il fait ça? For Wales in their last Nations League fixtures, hardly any football for it. Certo. Em algum momento. Nossa, olha o que aconteceu. A roda do carrinho da maca acabou passando em cima do pé. Em cima do pé. Vasco já tinha feito as três alterações. Olha o Heber. Só faltava essa, gente. Aí não dá, né, gente? Aí realmente... Tem que empurrar a ambulância para pegar. Pegou no tranco. Lá vai. O jogador. Gordon brings it down and makes it 3-3. Incredible. Oh, but now the goal scorer. Este que se ha pegado contra la valla. Netlin. Se forma tan ahí, está Alardis empujando. Alardis a Cameron Tirón. Ale, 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 PSG. Ale, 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 PSG. Ale, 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 PSG. Ale, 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 PSG. Поэтому один Силва, другой Сильва. Тот, кто испанец. Ну, рассердился. Roberto Firmino. Sale bien, eso va a ser a María 4. Ya, mira la jugada ya. Y luego no le pegó en la cara, yo creo. Ander Herrera lo ha hecho bien el que quiere.
Godoy, qui est déçu. Tempo, Renato apreensivo na beira do campo. Olha o Renato atrapalhando a vida do Bruno Ré. Aquí a balón parado también puede generar peligro. Ahí Micah Richards con Darmian. No sé qué le estaba indicando Darmian. Vamos a ver la pelota, Richards. Bueno, pues. Es un personaje realmente. Ele tem até spray. Veja lá que beleza. O Ademir, sensacional, no diría. Defesa do Flamengo. No caso do Paquetá, ele está puxando para ele a responsabilidade de ser um homem de ligação, que é, mas no momento que ele tem a oportunidade de chutar, ele não pode abrir mão. O jogador na perna esquerda dele, que é a perna forte dele. Thank you.